Acho que estou vendo o local do templo. Tem uma vila na frente dele. É esse aí mesmo. A vila está abandonada. Por causa do deslizamento. Espero que os aldeões possam voltar aqui em breve. Deve ter como atravessar isso. Não tenho tempo suficiente para atravessar. Preciso passar pela igreja. Cuidado, as construções estão instáveis. Não acredito. A Trindade destruiu a ponte. Você vai descobrir por onde ir. Tô dentro do templo. Zipacna comendo um caranguejo, sua comida favorita. Aqui. Clara! Tô bem. E tô vendo esse pacto. Tô chegando lá. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar as coisas. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar as coisas.
simplesmente linda. Deve ter mais desses mecanismos. Se eu encontrar todos, eles irão empurrar Zipacna de volta ao topo. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Thank you.
Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa.
atravessar. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Isso é perigoso. Tenho que dar um jeito de parar essa coisa. Thank you.
pela porta, eu acho. Que o caranguejo deve ficar. Peguem ela! Ah, merda! Lá está ela, rapazes! Vê como planejamos! Oh,
Abby, estou no templo de Zipacna. A Trindade estava me esperando. Eles roubaram o caranguejo para me atrair para uma emboscada. Meu Deus, você tá bem? Tudo bem, e o caranguejo está onde deveria estar. Que ótimo, obrigada. Avisa o Jonah que estou voltando. Então, pelo que a Abby disse, foi tudo armação. Sim, tinha uma armadilha da Trindade me esperando quando levei o caranguejo de volta. Acho que isso foi até um elogio. Eles sabiam que você o levaria de volta. Muito obrigada, Lara. Agora que o caranguejo voltou para o seu devido lugar, as cinzas se foram e os tremores pararam. Não tenho certeza se posso receber o crédito. Mesmo assim, é sempre bom manter os deuses felizes. Você precisa celebrar as coisas boas que acontecem na sua vida. Dijo algo al respecto. Decía que el mundo nos destroza todo. Queria saber por que a Isabela estava tentando escalar a cruz.
Alguém disse uma vez que se quiser aprender mesmo sobre uma cidade, tem que visitar os seus cemitérios. Eu não sei por quê. Um é sempre igual ao outro. Alguns... Te ruego que siembres en mí el más grande amor por Jesús. Talvez alguma coisa na cruz possa te indicar aonde a Isa foi. Talvez alguma coisa na cruz... possa te indicar aonde a Isa foi. O dano é bastante grande. Reforçamos tudo o que pudimos. Não tem espaço suficiente para isso. Meu pai nos trouxe aqui quando eu era só um menino. Em férias? Pesquisa. Ele estudava monumentos de pedras incas. Eu acho que era mais do que um hobby. Ele não tinha educação formal. Ele parece um homem interessante. Ele era. Ah, sinto muito. Ah, tudo bem, tudo bem. Eu pensei em voltar aqui depois da morte dele, ver se poderia terminar o que ele começou. Sei como se sente. Mas daí eu acabei só ficando. Tem alguma coisa nesse lugar que atrai pessoas e as mantém aqui. Olá. Clara, muito obrigado mesmo por encontrar Isabela. Ai, o prazer foi todo meu. Ela estava certa. Tinha uma cripta secreta lá. Eu sei, ela estava certa. E Mano também. Quando ela estiver melhor, vamos ir escavar as ruínas. Juntos. Isabela, tá se sentindo melhor? Você não me contou que você é a Lara Croft. Eu... É um prazer te conhecer e obrigada de novo por me ajudar. Vamos desvendar o significado desse lugar e das faces de pedra. E Manu tinha razão quanto à cripta. O que mais há lá fora? Mal posso esperar. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Que susto! Quando